Olá, gente, tudo bem? Olha só quem está por aqui, Eudora, aqui no canal. Vim trazer para vocês o Open Box do ciclo 10. O ciclo 9 eu achei que estava muito legal também, só que eu queria muito o combo de shampoo e condicionador para cabelos oleosos, que eu já tinha usado, era maravilhoso. Mas, gente, só foi ter estoque, tipo, no último dia do ciclo. Aí, se eu fizesse pedido, não ia vir revista, sabe? Então, não achei muita graça. Falei, ah, não, se eu for fazer pedido da Eudora, tem que ser no começo, porque daí as coisas vão acabando mais ainda. Mas, graças a Deus, abri o ciclo 10, também fiz o pedido, assim, sei lá, 1 hora da manhã, logo que virou, pra tentar conseguir estoque, tá? O esmalte que eu tô usando é esse aqui, da Quintes Berenice, maravilhoso. Esse aqui é daquela coleção que eles fizeram com a Copa, sabe? E eu me senti motivada a passar ele, porque ele tá na oferta no ciclo 10 da Bote. Então, aproveitem. Da Bote, assim, né? Do grupo Boticário. É, tá lá na revista Eu Amo Make. Esse aqui é na cor azul emoção. É bem pigmentado. Com duas demãos já teria sido suficiente, mas eu gostei, né? Eu gosto de esmaltes mais grossinho, assim. Apliquei 3 demãos. Então, vamos lá. Gente, esse open box não é tão grande, não é tão grande quanto a caixa, nem, assim, pra falar a verdade, mas eu ia fazer junto com o pedido do Boticário, que também era pequenininho, mas nisso chegou um segundo pedido da Natura, do ciclo 12, que também era meio pequeno. Aí eu peguei e falei assim, ah, eu vou juntar a Natura com o Boticário e deixei a Eudora separadinha aqui, tá bom? Peraí. Gente, enquanto eu vou abrindo, eu já fiz o pedido da Natura do ciclo 13. Eu não sei quando é que esse vídeo vai ao ar, se vai ser antes da revista do ciclo 15 entrar, enfim. Mas só avisando, tá? Já fiz o pedido do ciclo 13 da Natura e... Ai, que dor, machuquei meu dedo. E dentro da caixa do 13 vai estar a revista do ciclo 15. Então, fiquem de olho aqui no canal, ativem o sininho, que assim que eu tiver com ela em mãos, gravo pra vocês com o maior carinho, como vocês já estão acostumados. Gente, deixa eu só puxar aqui o papel, porque tem meu endereço. Deixa eu ver se está seguro, está seguro. Tcharam! Olha só, aqui eu consegui pedir bastante itens da Nina, que era o que eu tava querendo, e aqui, né, eu pego oferta, né, Eudora, praticamente, então tava bem animada aí pra esses produtos. Ai, não sei por onde eu começo, a maioria é meu e é isso mesmo, tá? Meus clientes, se quiserem encomendar, a gente encomenda se tiver estoque, mas eu tava querendo mesmo esses produtos, então vamos lá. Pedi aqui, gente, essa aqui é uma gota secante, não vem escrito gota, vem escrito óleo secante mais tratamento, que é um secante de esmalte da Eudora. Eu tô na esperança dele ser igual ao da Quintes Berenice e igual ao da linha Intense de Boticário. Deixa eu ver. Esse eu só não vou passar, gente, porque talvez meleque um pouco a minha mão aqui. Mas, assim, o que que acontece? No ciclo 10 da Bote, o óleo secante, né, as gotinhas secantes da Intense vão estar na oferta. Mas, assim, fazem, não sei nem se eu posso dizer meses, mas eu diria anos que já não vem mais aqui pra Taubaté. Então, não adianta estar na oferta se não tem estoque, né? Então, eu peguei e pedi esse aqui da Eudora. Eu acho que tava na oferta, que eu geralmente não pego coisa da Eudora sem ser oferta. Exceto o meu hidratante de baunilha, que eu não me arrependo nem um pouco de ter pego ele fora da oferta. Daí, gente, tava na oferta aqui também, achei que nem fosse conseguir estoque, porque tava com desconto legal, que é uma máscara pra cílios, que tem, eu acho que 2 lados, vou abrir pra vocês, tá? Eu tô sentindo que nessa de testar muita máscara, faz vídeo, faz foto, não sei o que, eu sinto que eu dou uma judiada nos meus cílios, como fala? É cílio mesmo, né? Parece que eu dou uma judiada nos meus cílios. E aqui, ó, é uma máscara volume cílios postiço, e tem 2 ladinhos, um deles você cuida, que é o Primer Biotina. Eu não sei o que é biotina, mas deve fazer bem aí pros nossos cílios. Então, esse produto também é pra mim. Deixa eu abrir aqui o primer pra gente dar uma olhada. Peraí que vai focar, certo? Ai, que legal. Nossa, que? Peraí. Menina, é azul. Não que eu ligue muito, eu só não tava esperando. Eu só não tava esperando que o primer fosse azul, tipo assim, ah, eu vou passar na sobrancelha pra dar uma crescida. Porque ele, não, ele é pra cílios ou cílios e sobrancelha? Cílios postiço, é um cílios postiço azul, então. Legal. Então, já que vai ser meu, vamos ver aqui o volume extremo. Gente, eu não abro máscara do estoque, tá? Porque entra ar, pode engrossar, aí, né, eu não mexo. Ai, que bonito, que legal o pincel, ó. Certo? Vou usando e conto pra vocês. Gente, coisa de make, o que que acontece? Eu amo falar de maquiagem, mas eu sinto que aqui no YouTube tem uma certa rejeição. Vocês gostam muito mais, né, a grande maioria das pessoas, não necessariamente vocês, eu não sei exatamente quem tá me assistindo aí.
Mas geralmente as pessoas gostam mais que eu fale de perfume do que de make. Então eu tenho uma comunicação muito mais próxima em relação à maquiagem lá no Instagram. Então, quer falar de make comigo? Quer ver o que eu tenho usado, postado? Me siga lá também no Instagram, que é @tamires_cosméticos, tá bom? Pra você acompanhar tudo por lá. Gente, não sei se... Ah, é diferente. Nossa, eu pedi cor diferente. Ah, menina. Mas que bom, então vai ficar pra mim, eu acho. O que acontece? Não sei se eu já posso falar. Acho que sim. Eu recebi essa semana dois pacotinhos da Eudora com alguns lançamentos da Eudora. Um deles é esse gloss da Nina. Eles me enviaram em duas cores. E eu comprei essa outra cor que eu achei que eu tava pegando a transparente. Então esse aqui eles não tinham me enviado. Talvez eu pegue pra mim e não pra estoque, tá? Porque daí vai ser legal fazer um vídeo com todas as cores. Mas eles me enviaram esse gloss da Nina e esse produto aqui da capa, que vai ser o... Eu nem usei ainda, tá? Esse batom aqui, ó. Eu vou estudar melhor pra falar pra vocês. Mas eles já me enviaram ele e outro produto aqui, quer ver? É isso. Ah, não. Acho que esse é o lançamento... Foi um outro batom que eu vou mostrar pra vocês depois. Eu não sei se eu posso mostrar já, eu não recebi nenhuma informação ainda. Mas só adiantando, que graças a Deus, gente, eu fiquei tão feliz porque as cores são tão lindas, sério. Tô apaixonada, mas eu só usei por enquanto o gloss, então vocês vão ver que eu estou com outras duas cores de gloss porque eu recebi nesse recebido, né, do revendedor influenciador. Mas comprei aqui nessa cor, que é o gloss topázio da Nina Secrets, maravilhosa. Aqui veio a revista do ciclo 11 da Eudora. Gente, outra coisa também, eu queria pedir o feedback de vocês. Eu sei que eu sempre peço e tal, mas o que que acontece? Quando eu posto vídeo da revista da Natura e da Boticário, eu sei que vocês gostam de assistir, né? É legal pra mim, eu tenho um retorno bacana, que vale a pena de eu fazer um pedido. Falando bem sinceramente aqui pra vocês, né? Já na Eudora, não, gente, as visualizações são muito baixas e, tipo, me dá um trabalhinho gravar. Parar pra gravar, estudar uma revista, me dá bastante trabalho. Então, às vezes não compensa pra mim fazer um pedido de Eudora só pra vir a revista, porque o retorno não paga nem a caixa, assim, não chega nem perto, assim, não chega perto mesmo de pagar a caixa, porque as visualizações são muito menores do que o Boticário e Natura. Então, eu gostaria de perguntar pra vocês, tipo, de coração mesmo, vocês querem que eu grave a revista do ciclo 11 da Eudora? Ou então, ah, Tamires, não precisa, tal, tipo, ah, pra mim não, eu não vou assistir, sabe, alguma coisa assim, só pra ter esse feedback de vocês, tá bom? Porque é meio complicado também quando a gente posta vídeo e as visualizações são baixas, sabe? Fora ali um pouco do padrão, fica até um pouco meio que dá um... como se fosse um prejuízo pro canal, sabe? Não fica legal ali pras estatísticas. E aqui, gente, só adiantando, a gente vai ter lançamento do Eudora Golden. Deixa eu ver se dá pra sentir aqui a fita. Doce. Bem docinho. Gostoso, mas doce. Lembrou bem, assim, perfumes Eudora mesmo, tá? Então, vem num frasco belíssimo aí. Aí, gente, eu comprei... Comprei? O que que eu comprei? Acho que eu comprei. Eu sei que eu comprei as amostras lá pra finalizar o pedido. Comprei as amostras, assim, depois que ele já foi lançado, eu venho pro meu cliente. Ah, quer conhecer? Esses aqui são os protetores, né? Neodermo, Eudora. 30+, 45+, 60+. Gente, inclusive, agora no dia 23 de agosto, né? No mês que vem, vou trintar. Aí eu vou ter que começar a usar Cronos 30+. Mais, porque eu sempre olhava e falava assim, ah, tá longe, não vou usar, porque eu tinha medo também de usar e, sei lá, criar, não criar rugas, mas sabe, tipo, não, vou esperar chegar a idade certinho, agora o que que eu vou usar? Vou usar muito protetor solar, claro, é o que eu posso fazer, mas já era, deu dia 23, menina, tem que começar a usar o Cronos 30+, pra gente cuidar da pele, né? E vamos que vamos. Aqui eu consegui comprar duas amostras do biocolágeno Algas do Pacífico, porque tem uma cliente maravilhosa, Yara, o nome dela, ela queria conhecer essa linha, só agora eu consegui a amostra, e vocês sabem que Eudora, agora eu só faço o pedido no boleto, assim que chega, aí eu aviso minha cliente. Então eu vou falar, Yara, tá aqui comigo, consegui a amostra que você queria. Comprei duas amostras desse produto, que eu me esqueci que eu já tinha experimentado, eu não me liguei no nome, na cor, eu queria muito que tivesse das outras linhas, tipo a maracujá, eu tenho o hidratante de maracujá que é pronta entrega, mas não tem a amostra dele, sabe? Então, não é toda amostra que é disponível pra mim, mas esse aqui é um Instance Cereja e Amêndoas. Eu cheguei a usar, gostei assim, me lembrou um pouco até o estilo do Cereja Avelã da Natura, mas não me interessou a ponto de comprar. Essas amostras eu recebi, tá? A Eudora lançou a linha Ciage masculina, Ciage Man. Então, tem aqui combate à caspa, limpeza purificante e estimula o crescimento, bem legal. Aqui, outros itens que eu comprei, gente, eu preparei uma piada. Não é uma piada, na verdade, é só um comentário tosco aqui. Você sabe que, né,
Sou assim. Gente, essa aqui é uma máscara esfoliante enzimática facial da linha Nina Secrets maravilhosa. E daí o Boticário lançou o esfoliante facial da linha Cuide-se Bem Biscoito ou Bolacha, que inclusive já postei vídeo do Open Box aqui. Tô devendo a resenha, mas o Open Box já postei. Eu fiquei imaginando, sabe aqueles memes que. Tudo bem que meu rosto já tem um rosto, né? Já tem olho, boca e nariz. Mas eu fiquei imaginando o meu rosto assim. O que que ela quer tanto esfoliar a cara? Que ela comprou dois esfoliantes faciais na mesma semana. Mas quer esfoliar. Por quê? Por que quer esfoliar tanto o rosto aqui? Quer chegar na carne viva? Aí eu fiquei pensando assim, porque eu vou ter que realmente dar uma segurada, porque esfoliante facial. Na verdade, a maioria dos esfoliantes eles recomendam de 2 a 3 vezes por semana, dependendo da recomendação da marca, né? Então, assim, já usei ontem o do Cuide-se Bem, vou ter que esperar pousar o do Nina Skin. E eu vou ficar nesse revezamento aí, porque eu quero testar os dois. Vai ser legal que eu vou testar realmente a tecnologia dos dois, mas comprei aqui. Gente, da linha da Nina, eu gosto de quase tudo. Um produto que não deu certo, e eu já adianto pra vocês que não deu certo nem um pouco, assim, eu acho que eu doei, não lembro o que eu fiz, eu não aguentei usar. Foi o Cleansing Oil. Extremamente oleoso na minha pele, o cheiro forte, ele começou a melecar, deslizar a maquiagem, começou a espalhar pelo rosto, aí você vinha com a água e ele não removia a maquiagem. Aí, ainda bem que esse meu Cleansing Oil da Nina era pequenininho, aí eu fui lá e comprei o Cleansing Oil da linha Boutique, de Boticário, que me recomendaram que era bom, pois ele tem, acho que a mesma fórmula desse da Nina, só que esse da Boutique é grande. Gente, terrível, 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 assim, eu não sei o que eu vou fazer, vou ter que usar porque é o único que eu tenho. Mas olha, gosto muito de todos os itens da linha da Nina que eu já usei, só o Cleansing Oil mesmo que não deu certo. Gente, esse produto aqui eu tava muito na expectativa de chegar, porque eu amei. Assim como eu falei que eu tinha o Cleansing Oil pequenininho, eu havia comprado aquele kit de viagem da Nina. E junto desse Cleansing Oil veio o hidratante, o Hidraglow. É Hidraglow que fala? Hidragel nutritivo. E ele fez muito bem pra minha pele. Muito bem mesmo. Eu amei. E daí, como o grande veio na oferta, eu comprei. Eu até assisto os vlogs dela. Sou muito fã da Nina mesmo, assim. Aí eu vejo que o Gui, que é o marido dela, usa, né? Aí eu já vou falar pro Denis, assim. Que às vezes eu aplico no rosto do Denis também. E daí é um produto legal, assim, né? Pra gente usar. Muito levinho. Tô ansiosa porque o meu realmente já tá acabando. E ele, vou ler aqui pra vocês, ó. Ele tem a tecnologia Skin Secrets com niacinamida, provitamina B5 e ácido hialurônico. Tem 30 ml. Aqui, essa versão grande, né? Que é original, já tem 30 ml. E eu substituí ele pelo. Aliás, eu substituí. Ai, ai. Tô usando ele no lugar do Aquabio Hidratante Renovador da Natura, que tem ácido hialurônico, aquele. Potinho azul, é porque os meus refis acabaram e é legal também a gente experimentar um pouquinho de outras marcas. Então, eu achei que ele fez um efeito parecido com esse da Natura, tá? Então, comprei. Clientes, se quiserem, a gente encomenda aí. E comprei, gente, paguei caro pra arregaçar nessa faixa aqui, mas as minhas faixas, eu uso faixa toda vez que eu tomo banho e não lavo o cabelo. E a maioria, eu costumo lavar o cabelo um dia sim, um dia não, mas mesmo assim, tipo, hoje não é dia de eu lavar o cabelo, mas eu tomo, às vezes, um banho ou dois banhos, né? Dependendo. Geralmente são dois banhos mesmo. Mas daí vai molhando a minha faixa, porque eu uso pra não molhar o meu cabelo, por mais que eu use touca. Ai, como é que abre isso aqui? Acho que tem que destravar aqui antes. Olha, destravar, o negócio é plástico, eu falando aqui numa linguagem de produtos. Vamos lá, nem sei o que eu tô dizendo. Ó, então comprei a faixa. Paguei caro, mas tá bom. Olha, vem um Trident. Ai, gente, eu não sei como vocês me aguentam. Vem um Trident aqui. Não, não é Trident, não, gente, pelo amor. Acho que é o Silica Gel. Ó, vamos ver aqui. Gente, acho que foi uns R$ 40 essa faixa. Minha mãe é costureira. Às vezes ela me xinga. Tamires, por que você pagou caro um tal produto? Não sei o quê. Ah, gente, olha o tamanho da faixa. Vai dar quantas voltas na minha cabeça aqui? Ah, não gostei. Não deu certo. Eu acabei de, ó, medir aqui. Não, não, não. Vou ter que pedir pra minha mãe recolar o velcro, sabe? Porque, pelo amor de Deus, gente, que cabeção. Olha aqui. Eu tenho uma da Natura, que a faixa, tipo assim, a faixa que cola, tem fêmea e macho. É fêmea e macho. Eu acho que é isso que fala, tá? Aí, tipo assim, o lugar que você cola, ele é longo, ele é extenso, então você vai regulando conforme a sua cabeça ali, né? A circunferência da sua cabecinha. Mas aqui, gente, minha cabeça é um pouco menor, então, vou ter que ajustar. Pensei que eu já fosse usar hoje, não vai dar certo. E, gente, aqui eu tô falante, hein? Só pra finalizar, eu comprei mais uma amostra, mais um demonstrador, aliás, desse Instance, que é o Instance Baunilha, né? Da Eudora.
A minha amostra, ela tava um pouquinho antiga, então eu não sei se estava com cheiro certinho, e é uma fragrância que eu já vi muitos elogios sobre ela, e daí já que eu precisava fechar o pedido, eu comprei, e também tinha estoque, né, comprei aqui mais uma amostrinha desse Instance para substituir. Eu vou só passar aqui de novo, eu tenho intenção de algum dia comprar esse perfume aqui, tá? Da última vez que veio na oferta, não veio com estoque. É um dilema, eu chamo que é a gangorra. Às vezes tá na oferta, não tem estoque, quando tem estoque, não tem oferta. Mas vamos lá, vou deixar no foco aqui. Eu sei que é um perfume muito conhecido por muitas pessoas, não é lançamento nem nada, mas quis experimentar. Ai, gostoso, gente. Nossa, ele é uma baunilha docinha, só que ao mesmo tempo ele tem um lado frutado, meio cítricozinho. Ai, muito gostoso. Lembrou até algum perfume tipo estilo infantil que eu já usei na minha vida, assim, sabe? Que eu já experimentei, aliás. Não que eu usei, eu experimentei. Ai, delicinha, gente. O Instance... Como fala? Nossa, agora eu fiquei na dúvida, porque... O meu hidratante Instance Baunilha, ele é bem mais doce. Mas esse perfume é só Instance, né? Não é um Instance Baunilha, é só Instance. Eu achei ele bem menos doce do que o hidratante do Baunilha. É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Me contem aqui se vocês estão adquirindo produtos aí da Eudora, do Ciclo 10, e o que, que vocês estão pegando, tá bom? Não sei se eu avisei, mas se você quiser comprar qualquer produto da Natura comigo, é só clicar no link que fica aqui na descrição do vídeo e usar os meus cupons, tá? Julho3 ou tá? Julho4, pra você ter 15% de desconto, tá bom? Até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!